Sejam muito bem-vindos, tá, a mais um vídeo aqui do canal. Antes da gente começar, pessoal, eu quero pedir para vocês, por favor, não esqueça de deixar aquele like monstro, que isso fortalece demais. Isso ajuda bastante aqui ao crescimento do canal. E antes, eu quero agradecer todo mundo, tá, que vem se inscrevendo, que vem apoiando. Pessoal, vocês são foda, vocês são incríveis, vocês são zica demais. Por isso que eu falo, rapaziada, por isso que a gente não deixa de trazer conteúdo, mesmo se a gente estiver num dia ruim, cara, eu faço o máximo possível para vir aqui e tentar trazer aquele conteúdo foda, porque vocês são zica, beleza? Então, rapaziada, se você não for inscrito no canal, já se inscreve aí para você não perder mais nenhum conteúdo e vamos embora pro vídeo, família. Rapaziada, nossa especialização de hoje, tá, vai ser atirador de elite. Vou mostrar para vocês aqui um bônus que eu gosto bastante de utilizar, que é sempre útil, que eu acho interessante aí, que uma build boa aí de DPS, você pode estar utilizando atirador de elite, o artilheiro, o fogaréu. Vai depender muito de cada build, né, de cada tática aí que vocês fazem. Mas nessa build de hoje, e muitas vezes aí eu utilizo atirador de elite, porque ela vai me dar dano extra aí de tiros na cabeça com rifle e rifle de precisão. Então, muitas vezes a gente está jogando com a M1 e ela causa mais 15% de dano de tiro na cabeça. Então, por isso que eu gosto de utilizar bastante atirador de elite. Tem o drone estrategista, que ele sonda e marca os alvos inimigos na interface dos agentes e de outros aliados. Então, vai mostrar, vai marcar todos os NPC para nós. Todos os membros do grupo mais próximo dos inimigos causam 10% a mais de dano de tiro na cabeça. Então, esse aqui é interessante também. E a gente tem o controle de respiração, que o aumento de estabilidade da arma aumenta em 15%. A gente já tem 10 no relógio, então a gente fica ali com 25% de estabilidade nas nossas armas. E se você estiver jogando de rifle e rifle de assalto, você coloca aqui nos dois que você vai aumentar mais 15% aí o dano das suas armas, beleza? Então, por isso a gente vai brincar hoje aqui com o atirador de elite. A nossa arma principal de hoje, tá, rapaziada, que eu escolhi para essa build, e essa arma aqui tá monstra, tá derretendo os NPC, tá batendo 1 milhão de dano de tiro no corpo, é a FAL, rapaziada. Eu tô com uma FAL aqui, tá com 134 de dano base, tá com 650 de DPM e 40 munições. O atributo central não tá no máximo, tá? Tem que aumentar aquilo ali, o máximo é 15. A gente tá com 11,7 de dano de rifle de assalto, 16 de dano à vida e 10% de dano de alvo exposto. E nessa arma aqui, eu escolhi colocar o No Limite pra gente chegar a um dano crítico altíssimo, pra gente tá derretendo os NPC. Então, eu coloquei o No Limite, que a gente recebe 10% de dano crítico para cada meio segundo que a gente, enquanto você atira, tá? O acúmulo máximo é 5, então a gente consegue até 50% aí de dano crítico. A gente já tá com dano crítico alto aqui nessa build. A gente tá com 191 aí de dano crítico. Então, rapaziada, tá derretendo os NPC, família. Então, por isso a gente vai escolher a FAL aqui, a nossa arma principal, beleza? Nossa arma secundária, família, a gente vai escolher aqui a Voraz, tá? Porque a Voraz, mano, ela é excelente. Inimigos pesados, né? Aqueles tanques, aqueles que tem mais proteção. Você faz o buff da Voraz, você consegue eliminar muito rápido aí, porque ela dá um dano aí nas placas, né, defensivas. Então, aqueles NPC grandão, aqueles fortão que tem bastante defesa, mano, bufou, faz o esquema do buff da Voraz. 5 para esquerda, 1 para direita, 5 para esquerda, 1 para direita. Vocês vão ver que vai derreter os NPC, tá? Quem não tem a Voraz ainda, infelizmente é só na Cavalo de Ferro. Por enquanto ela é exclusiva só da Cavalo de Ferro. Esperamos aí que algum dia, né, ela deixe de ser exclusiva. Mas quem sabe, né? Tomara que caia, comece a cair também nas lendárias. A gente torce que algumas armas caia na lendária, porque a rapaziada nem sempre consegue juntar, né, 8 pessoal aí para fazer raid. Quem sabe um dia aí elas deixem de ser exclusiva, né? Só de raid e caiam pelo menos nas lendárias, né? Aí seria bom também. Claro que os caras iam diminuir essa chance também, porque senão ia ficar muito fácil aí da rapaziada pegar. Então, a Voraz aqui vai ser a nossa arma secundária, beleza? Rapaziada, a pistolinha vai ficar a critério e gosto de vocês, tá? Eu tava com só essa aqui, que é a cesta de pão, que ia acertar tiros no corpo, acrescentou o acúmulo de 50% de dano de tiro na cabeça ao próximo tiro na cabeça por 10 segundos. O acúmulo máximo é de 2. Só que
Dificilmente a gente usa, tá? Eu não, eu posso ser bem sincero que dificilmente eu tô usando alguma pistola aqui. É, a gente vai brincar mesmo com a FAL o tempo inteiro. Mas caso acabar a munição e vocês precisarem de uma pistolinha, vocês podem colocar qualquer outra e é o critério de vocês, beleza? Então, só para mostrar aqui que era com essa pistolinha que eu tava jogando, mas aí vai ficar a critério aí da sua escolha, firmeza? Então vamos lá, rapaziada, vamos para máscara, tá? A gente vai trabalhar com três peças, tá? Da Providência Defense, porque ela tem um bônus de conjunto ali que é muito importante para essa build aqui. Primeiro, bônus de tiro na cabeça, tá? Que é o primeiro bônus ali. A gente vai ganhar 15% de dano de tiro na cabeça com uma peça. Se a gente usar duas peças da Providência Defense, a gente vai ganhar 10% de chance de dano crítico e a gente vai ganhar 15% de dano crítico. Então, por isso que a gente utiliza três peças da Providence Defense para a gente conseguir chegar a bater um crítico altíssimo aí e assim a gente consegue 1 milhão e mais de 1 milhão aí de dano na nossa arma principal, tá? Atributo central tá com 15%, 12% de dano crítico, 5,7 de chance de dano crítico e 11,5 eu coloquei na modificação e essa aqui é a nossa primeira peça da Providence Defense, que é a máscara. A nossa segunda peça da Providência Defense vai ser a mochila, tá? Porque ela tem um talento Vigilância Perfeita. Não muda muita coisa do perfeita pro normal. A diferença é só a duração do desativamento ali do bônus. Que se você sofre o dano, né, desativa o bônus durante 3 segundos. O normal é 4. Essa é a única diferença. O aumento de dano de arma total é em 25%, é igual ao normal, tá, rapaziada? Então, mesmo se você conseguir pegar uma normal boa, compensa você estar tá utilizando aí, tá? Então, a única diferença é aquele 1 segundo ali de diferença para ativar novamente o talento. Essa peça aqui está com dano de arma de 15%, eu aumentei. 5,5 de chance, 12 de crítico e 11,5, mais uma modificação aí de 11,5 de dano crítico. E essa aqui é a nossa mochila, o presente, que essa peça nomeada aqui, ela é muito interessante você estar utilizando, mas você pode usar também a normal, fica ao critério de vocês aí também, tá, rapaziada? A única diferença ali é aqueles 1 segundo que não faz diferença alguma aí pra gente, beleza? Então, essa é a nossa mochila aqui, o presente. E para finalizar, rapaziada, o nosso terceiro, tá? Nossa terceira peça da Providência Defense vai ser o sacrifício, que também é o colete aqui da Providência Defense nomeado. Esse aqui tem uma diferença sim, só que pode ser vantajoso e muitas vezes também pode se virar contra você uma coisa negativa nessa build aqui, tá? O nosso calcanhar de Aquiles vai ser o talento aqui, que é o canhão de vidro perfeito. Amplifica todo o dano que você causar em 30%. Só que todo o dano sofrido é amplificado em 60%. Então, é um verdadeiro canhão de vidro. Você vai derreter os NPC. Então, por isso que eu falo, quando vocês estão jogando com essa build aqui, o ideal é você estar jogando pelo menos com um médico para ajudar vocês e em grupo, rapaziada. Porque, ou senão vocês vão ficar bem mais recuado, né? Ficar bem mais de longe, destacado, para você não ser o foco da missão. Porque para você cair é fácil, né? Se você tiver no dia ali que você tá com a build do Neymar, rapaz, você vai cair fácil, mas é uma build que, mano, é uma delícia você tá jogando. Essa aqui derrete os NPC. E se você acostumar a jogar com canhão de vidro, vocês vão ver que é uma delícia tá jogando com essa peça aqui. Então, nossa terceira peça, nosso terceiro colete, vai estar tá com 15% de dano de arma, 6% de chance, 12 de crítico e mais uma modificação de 11,5. Infelizmente, as maiores que eu tenho aqui é de 11,5 nesse personagem, né? Então, essa aqui vai ser nosso terceiro e último peça da Providência Defense, beleza? Nosso coletão aí, canhão de vidro perfeito. Pessoal, nossa luva vai ser do grupo Fenris, porque vai aumentar o dano de rifle de assalto, vai dar um bônus de 10% pra gente com uma peça. E essa peça aqui tá God, tá no cap máximo aí. 15% de dano de arma, 6% de chance de dano crítico e 12% de dano crítico. Infelizmente não tem modificação. Você pode criar luvas improvisadas, porém você só vai conseguir aumentar o dano crítico e vai perder o dano de rifle de assalto, né? Mas aí depende muito e varia muito de cada build. Então, hoje nessa build aqui a gente vai usar uma peça do grupo Fenris para aumentar o nosso dano de rifle de assalto, beleza?
Pessoal, grupo Sombra, tá? A gente vai estar utilizando aqui no nosso Coldre, porque o bônus de conjunto dessa marca vai dar 15% de dano crítico. A gente também tem 15% de dano de arma, 5% de chance de dano crítico e 12% de dano crítico. É, como eu falei, só as improvisadas você consegue colocar modificações. Nessas nomeadas, né, que já tem, infelizmente não tem espaço para modificação. Então é só dois atributos e o atributo central, beleza? Então o nosso quadro de hoje vai ser o do grupo e sombra. E para finalizar, pessoal, a nossa joelheira vai ser da oração de ateu, tá? Porque tem 8% de dano de alvo exposto. Esse dano é multiplicativo, então ele aplica um dano excelente, rapaziada. É, para você que joga de build de DPS, fazem um teste aí se você não estiver utilizando pelo menos uma peça aí da oração de ateu, né, que no caso é a nossa joelheira. Coloquem aí na sua build, vocês vão ver a diferença. Pode fazer os testes. Cara, o aumento do dano fica muito forte. E esse dano de alvo exposto foi nerfado. Antigamente era 15. Então você imagina só o dano monstro que as builds davam antigamente. Só que agora só bate 8%. Então, Overlord vai dar 10% de dano de rifle de assalto, né? A gente tá utilizando, que é um rifle. No caso, a nossa Voraz é um rifle, então vai aumentar 10% a mais de dano. Só que como a gente está brincando mais, né, utilizando sempre a FAL, a gente tem a luva da Fence, que aumenta 10% o dano de rifle de assalto. Então, caso você estiver utilizando a Voraz na hora, vai aumentar mais 10% o dano dela. Tá com 15% de dano de arma, 8% de dano de alvo exposto, e eu só precisei aumentar o dano crítico ali, colocar 12%, que é o máximo. Então, essa peça aqui é excelente, família. E essa aqui, né, rapaziada? Essa aqui é a nossa build de hoje. É, cara, é uma build gostosa pra estar jogando. Pra fazer limpeza, uma build de DPS, dano de arma, um dano crítico altíssimo, tá? Porque a gente tem 53 de chance. Eu consigo, acho que, aumentar um pouco mais. Tem peças ali de chance que não estão no máximo. E tinha gente que eu tava brincando ali agora pra fazendo o teste, que não tava com a máscara do Coyote, então eu consigo chegar a 60 de chance e a 200 de crítico, nem precisando utilizar o talento da arma, tá? Porque o talento da arma vai dar pra gente, né, mais 50 de crítico. Então nessa brincadeira aí a gente chega até 250 de crítico, se tiver um Coyote. A gente pode até passar nessa aí, porque a máscara do Coyote, dependendo de quando a gente faz raid, se tiver 3 coiotes, a gente ganha 35 de chance e 35 de dano crítico, rapaz. Então, é uma build de DPS ali pra derreter mesmo. É, tem a sua desvantagem porque você é full DPS, tá com canhãozão de vidro. Então, se você moscar, você cai. Então, por isso eu gosto de utilizar aí a colmeia. Porque se eu cair, eu já levanto ali, rapaziada, dá uma sobrecarga depois. E ela já volta aí. É, o drone de isca pra ficar chamando a atenção dos NPC, e assim você frita. Mas você pode usar a isca normal mesmo, pode usar uma torreta, vai depender muito de cada missão, beleza? Então, só pra gente finalizar aqui, vamos dar uma olhada aqui nos atributos novamente. 53 de chance, 191 de dano crítico, 90% de dano de tiro na cabeça. A gente tem 16 de dano à vida, precisão 10, estabilidade 25, né? E aí a gente tem capacidade de munição mais 20%, e aí entre outras coisas, né? Tá aqui. Bônus de rifle de assalto 36%, de rifle 25, e a gente tá... Esses aqui são nossos atributos. Beleza? Então, rapaziada, essa aqui é a buildzinha de hoje, tá? Espero que vocês tenham gostado. É uma buildzinha pra limpeza mesmo, pra você ficar mais destacado. É uma build de DPS. E eu espero aí que vocês tenham gostado. É uma build que eu, particularmente, eu gosto bastante de estar jogando. Tem dia que você tá num momento difícil, né? Você tá cansado, você não tá tão focado. Então você acaba caindo bastante. Mas no dia que você tá inspirado, meu amigo, você derrete os NPC, beleza? Então, rapaziada, já deixa aquele like monstro.
fortalece aí o canal. Se você não for inscrito, se inscreve, que assim você não perde mais nenhum conteúdo. E é isso aí, família. Fiquem todos com Deus, forte abraço, tamo junto. E a nossa família só agradece.